permitem-me de saludar a tutti gli amici che ci stanno. Muito boa noite, bem-vindos desde já à quinta emissão das 9 que se vão realizar este verão em Budapeste, capital da Hungria. Estamos já com Maria Teresa Ruta, a apresentadora italiana, a quem cabe hoje um maior protagonismo. Digamos que a emissão é basicamente dedicada à Itália, que vai por isso mesmo ter uma maior presença, nomeadamente através de um segundo filme. Diz ainda Maria Teresa Ruta que esta noite vários milhões de espectadores vão estar connosco um pouco por toda a Europa, através dos 8 países que participam, através das suas televisões e, no nosso caso, especialmente, também através da RTPI, que vai levar estas imagens um pouco a todo o mundo. Boa noite então para os espectadores da RTPI. Vamos agora conhecer as equipas. Da Suíça vem a equipa de Coldrerio com Catarina Ruggeri, a apresentadora. França faz-se representar hoje pela equipa de Biarritz e, claro, vai estar com Jean e Olivier. A Daphne é a apresentadora grega que tem aqui consigo a equipa de Agrinio. Yula marca a presença húngara e a Maria Borbas não vai faltar. Lo sapete, no? A Itália vem hoje de Belmonte e Mezzani. A cor laranja vai ser defendida pela equipa de Larbeck, aqui ao lado de Jack, o jogador holandês. Quanto a nós, vamos torcer pela equipa de Vila Franca de Xira. Vila Franca de Xira, Anna Tocarmo! E a oitava equipa é a eslovena, como sempre. Esta noite vem de Ormoz, com a sua apresentadora, a Eva Longica. Dobbiamo proprio iniziare questa nostra puntata facendo un omaggio alla nostra Daqui bella a poco vamos, penisola. Até a Itália, vamos dar a conhecer imagens desse belíssimo país, mas antes há que apresentar também os 8 juízes e ainda o árbitro internacional, caras que já vão sendo vossas conhecidas e que são imprescindíveis nestas emissões dos Jogos Sem Fronteiras. Cá estão eles. O Denis Petiot é o árbitro internacional. Denis vai então passar a apresentá-los. Babis, o juiz da Grécia. Orsi, a juíza húngara. De verde, Valdemir Correia, o juiz português. Da Eslovénia vem Lea. O francês é Axel. A holandesa com a Bir. Pierre é o juiz suíço e, finalmente, o famoso Ricardo Giovanella, o juiz italiano há muitos anos. E agora sim, vamos então ver as imagens do postal italiano. Vamos a isto. A Itália é variada, mas não complexa. Muda quilómetro a quilómetro, muda de paisagem, mas também a qualidade das suas diferentes naturezas. É um bocadinho onde se fundem gostos, hábitos, costumes, tradições, linguagens e heranças culturais. Assim escreveu Guido Piovene nas suas viagens por Itália, ao percorrê-la região a região, mostrando sempre o seu amor pelo país e, sobretudo, pelo saber. Faça então como Piovene e visite ou revisite Itália com a mesma paixão e gosto pelo conhecimento e pelo país. Thank you.
ótimo. Então é assim, na hora da despedida, claro que o mais difícil são as malas e o excesso de bagagem. Os nossos concorrentes vão ter que passar com malas esta porta pesadíssima e depois virem através destes monos que estão, obviamente, aqui para nos dificultar a vida. Vamos então ver como a equipa de Vila Franca de Xira se sai neste começo da quinta emissão dos Jogos Sem Fronteiras. Até já! Per la prima manche, vediamo. Abbiamo e na primeira mão vão jogar a França, Hungria, Grécia e a Itália. Nessuno gioca al jolly perché questo è un Ninguém gioco anche di abilità joker, e fortuna. Diz a Maria Teresa, porque é um jogo de sorte e agilidade. Vini dá o início da partida e os concorrentes pegam cada um, um rapaz e uma rapariga, numa mala. Estão sobre patins em linha, como já devem ter reparado. Vão tentar a passagem da porta giratória. As malas revelam-se algo grandes para aquela porta giratória. Os húngaros já conseguiram passar, aqui os franceses vestidos de azul claro. Os húngaros através dos monos, em direção ao check-in. Os franceses já vêm de regresso, os húngaros também, houve ali uma que caiu. Os italianos ainda estão na porta giratória, estão com algumas dificuldades em fazer passar as malas. Vamos lá ver como é que estes concorrentes começam esta emissão, se com o pé direito, se com o pé esquerdo. Para já começam com muitas malas. Não sei exatamente para onde é que eles vão, mas as malas são muitas, grandes, trapalhonas. Cá estão os franceses. Os monos são muito engraçados para quem está a ver, não tanto para quem está a jogar. Cá vêm os italianos, finalmente conseguiram passar a porta giratória. Os gregos ali ao fundo a descerem para fazerem já o regresso. A França a tentar mais malas. Aí vêm os italianos de regresso, não muito à vontade com os patins em linha, pelo que nos é dado a ver. Cá estão os franceses, correr com patins em linha também não é para todos. E os húngaros tentavam ainda mais uma mala, mas os 2 minutos e 30 de tempo limite chegaram ao fim. Na segunda mão vamos ter a Holanda, Portugal, a Eslovénia e a Suíça. Os holandeses dizem que esperam ter um bom voo, uma boa viagem. E arranca esta segunda mão. Por Portugal jogam o Américo e a Marta. Eles estão vestidos de verde, estão agora a passar a porta giratória. A mala é um bocado grande, mas lá vai girando. Os holandeses em primeiro plano, Portugal logo a seguir, com a mala à cabeça. A técnica que eles escolhem para passar entre os monos, enfim, é mais ou menos livre, desde que eles respeitem as regras que foram definidas e que diz que eles têm realmente que passar com as malas por entre os monos até chegarem ao check-in. Em princípio, a técnica depois é livre, equipa a equipa. O Américo a tentar não cair em cima dos patins em linha. Força Vila Franca. Aqui os eslovenos. E a Marta. Portugal já tem 4 malas. Caíram ali ao fundo no balcão do check-in, mas já foi transportada a última mala, portanto Portugal já terminou a sua prova, já tem as 5 malas no balcão do check-in para serem pesadas. A Holanda também a terminar, a Eslovénia já está lá ao fundo contentíssima
a dar sinal di fin prova. E agora sim, os 2 minuti e 30 a chegarem ao fim. Il limite di 2:30 con ben 5 bagagli. La Slovenia tem o melhor tempo, 1 minuto e 52, 5 malas. Portugal também conseguiu 5 malas, mas em 1 minuto e 58 é o segundo melhor tempo. O pior resultado é de facto o de Itália. 3 malas. Vamos ver aqui a classificação neste jogo especificamente. Eslovénia à frente com 8 pontos, Portugal logo a seguir com 7 e o terceiro lugar neste jogo para a Holanda com 6 pontos. A Itália realmente no fim da tabela. Vamos agora à classificação geral. A Eslovénia com a equipa de Ormoz, 8 pontos, primeiro lugar para já. Vila Franca em segundo lugar. Terceiro lugar para Larbeck da Holanda e depois Suíça, França, Hungria e ainda a Grécia e Itália. Vamos agora conhecer Belmonte Mezzagna. Belmonte Mezzagna, a cerca de 15 km de Palermo, nasceu entre as montanhas que rodeiam a Conca d'Oro. A Catedral do Santo Crucifixo, construída em 1776, marca a parte superior da praça mais conhecida da cidade e toda a vida desta comunidade se desenrola a partir desta igreja. Mas Belmonte é famosa pelos seus bordados a que as mulheres desta cidade se dedicam com paciência e mistério antigos. Igualmente digno de nota é o fabrico de instrumentos musicais, mas não devemos esquecer que Belmonte Mezzagna vive essencialmente da agricultura, talvez por isso a sua gastronomia é rica, acordando aromas e paladares inimitáveis. Fica então o convite para que visite Belmonte. Imaginem-se ainda a namorar tranquilamente numa barraca de praia quando de repente vem alguém e vos desafia para um jogo em que têm que construir pérolas. É um jogo que mete água, obviamente, esperemos que não da forma negativa, e um jogo em que os concorrentes vão ter que construir as pérolas metade com metade. Vamos então ver como se processa este jogo número 2, porque a noite ainda vai longa. Zoals gezegd, een spectaculair spel, want je moet heel goed timen. Jack tenta explicar brevemente o jogo ao seu público em holandês. E daqui a pouco vai pedir a partida ao Denis. Para já, joga um joker, a equipa da Grécia. Nadat we de Grieken hebben gezien, we kunnen wat mij betreft, nadat we de Grieken hebben gezien, gaan beginnen met het spel. Het woord is aan Denny. E na primeira mão jogam a Grécia, Eslovénia, Suíça e Hungria. É a correria naquelas placas de esferovite coloridas que vêm sobre a água. São algo instáveis. A correria para irem direitos às pérolas. Elas estão no fundo da piscina, têm cores diversas e têm que ser construídas cá fora, com a outra metade que está suspensa sobre a piscina e que os concorrentes durante a corrida e no salto final tentam agarrar. Cá está a Grécia, perdão, a conseguir agarrar uma das metades. A Hungria ainda tem ali algumas para construir. A eslovena caiu à água sem grande sucesso na tentativa de agarrar a sua pérola. E a Suíça também não fez melhor. Há um certo desequilíbrio gerado pelas placas flutuantes que não ajuda muito os concorrentes quando eles tentam saltar no final do percurso e agarrar as pérolas. Ali a Hungria, direito ao banho. As raparigas têm normalmente menos impulsão, menos poder para saltar e agarrar as pérolas. Mas como a regra diz que têm que jogar necessariamente um rapaz e uma rapariga, claro que elas mesmo que não consigam agarrar a metade suspensa, têm no mínimo que tentar. Eslovénia ali com uma pérola. Termina o tempo limite que era de 2 minutos e que neste tipo de provas parece sempre curto. E Jacques pergunta ao Denis porque é que a Hungria só ficou com uma pérola. E ele diz que, embora tenham tentado construir duas, uma delas foi construída com duas metades de cores diferentes e, portanto, foi anulada. Agora na segunda mão, Holanda, França, Itália e Portugal. Nessa prova, Portugal consegue agarrar a sua primeira metade de pérola.
Estão a jogar o Bruno e a Alexandra. A Alexandra não conseguiu saltar suficientemente alto, mas vai ter com certeza outras tentativas. Aqui a câmara aquática a dar-nos belas imagens daquilo que se passa no fundo da piscina. Precisam também de ser rápidos a nadar para fazerem o percurso de volta. Cá está a Alexandra. O francês também não teve melhor sorte, mas já tem ali duas pérolas. Aqui vemos o Bruno a tentar construir a pérola com as cores certas. Ali a Itália de branco a colocar justamente uma das pérolas já construídas no recipiente. França não está a ter muita sorte. A Holanda também falhou ali o salto. Não foi suficientemente alto. E ao fim de algumas tentativas é normal que os concorrentes comecem a ficar cansados. Tudo o que mete jogos de piscina normalmente torna-se extremamente cansativo. O Bruno conseguiu agarrar mais uma metade de pérola, foi buscar a outra ao fundo da piscina e já tem ali pelo menos três. São cinco pérolas no total, lembro. E agora termina o tempo limite. Já tenho aqui comigo o Bruno e a Xana que disputaram este jogo e eu penso que muito bem. Vocês fizeram este jogo com alguma facilidade, não foi? Eu tive um bocado de dificuldade, que eu sou daltónico, de maneira que custou-me um bocadinho a fazer a junção das peças, mas... Mas ouve lá, mas as peças não eram as duas da mesma cor? Eram, mas de qualquer forma, aquilo também estava-se lá de baixo, tinha que subir, com as peças só de fora é que dava para ver as identidades, se eram idênticas. Qual é a vossa previsão para o resultado deste jogo em concreto, Xana? Deste jogo agora não sei bem porque tive com atenção ao jogo e não consegui ver as outras equipas. Sim. Não sei ainda. Então, olha, vão-se mudar, vão-se secar e sobretudo desfrutem bem do vosso resultado. Até já. Portugal fez 3 pérolas em 1 minuto e 55, mas melhor fez a Grécia, igualmente 3 pérolas, mas em 56 segundos. Por isso mesmo a Grécia salta para o topo da tabela, 16 pontos porque apostou o joker, dobrou a pontuação. Portugal tem 7 pontos em segundo lugar e a Holanda em terceiro lugar com 6 pontos neste jogo específico. E dat kunnen we ook zien in de rangschikking. A Grécia a liderar a classificação geral, 18 pontos. Vila Franca de Xira com 14, 4 pontos de diferença. 12 pontos para Larbek em terceiro lugar. E em último está, para já, a Hungria. A história de dois irmãos moçambicanos que rumam a Portugal para poder dar à sua família uma vida melhor. Mas os sonhos tão depressa estão ao nosso alcance como se desvanecem na incerteza. Mano. 2012. Kutama significa o imigrante. Já é o costaneiro. Esta é a tua grande oportunidade, gostosa que voles. Kutama, destino Lisboa, em Espaço Academia RTP. Sábado à noite, na RTP Memória. No ar, a história da rádio em Portugal. Segunda-feira à noite, na RTP Memória. Um novo olhar. E é agora a altura de Jack nos convidar a dar um salto até à Holanda. O novíssimo município de Larbek, criado a 1 de janeiro de 97, é composto por 4 vilas. De origem agrícola, Larbek caracteriza-se pelas suas quintas, castelos e mosteiros do século passado. Mas o mais pitoresco dos seus pontos de interesse é talvez a série de moinhos recentemente renovados e que não passam despercebidos. Estes brasões heráldicos pertenciam às associações profissionais fundadas na Idade Média. Uma dessas associações ainda hoje existente é o Shooter Guilda, a Associação dos Gravadores. Esta fundição, que há mais de 2 séculos fabrica sinos de igreja, é um local obrigatório de visita. E depois de um dia de trabalho, nada como a cerveja para nos refrescarmos.
Larbeck, uma cidade jovem com um património antigo. Embora não tenha sido concebido por Steven Spielberg, este próximo jogo tem um visual muito jurássico. E então vai decorrer da seguinte forma. O nosso pássaro primitivo vai ter que vir aqui buscar estes ovos que se encontram ameaçados e levá-los depois para um outro ninho do outro lado do cenário. Bom, vão ter que fazer isto tudo num tempo relativamente curto, por isso vamos ver que tal saem os concorrentes e se o tempo é de facto suficiente para esta jornada. Denis dá o início desta primeira mão, onde jogam a Hungria, Grécia, Holanda e França. A Holanda a colocar o seu primeiro ovo. O fumo é mais que muito, por isso é difícil às vezes ter a noção do que é que se passa ali nos ninhos. A Grécia a colocar o seu segundo ovo. A rapariga está suspensa e é ela que vai tirando os ovos de um lado para colocar no outro. Aqui a Holanda. Os ovos são 6 no total. A Grécia também já tem ali alguns ovos colocados. A Hungria já tem uns 4, está a colocar o 5, se não me engano. Se eles tentarem atirar o ovo de longe para ganhar tempo, arriscam-se a que o ovo caia, como já aconteceu ali com a Holanda, que deixou cair um ovo. E ovo caído é ovo perdido, assim manda o regulamento. Os pássaros não deixam de voar, sempre em movimento. A Holanda está a tentar recuperar o tempo perdido. E vai para o seu último ovo. Falhou, vai ter que voltar ali um bocadinho atrás. Agora sim já o tem bem agarrado. E ali vai no meio do nevoeiro. Vai colocar o seu último ovo no ninho. E é o fim da sua prova. O tempo limite é de 2 minutos, recordo. Vamos então para a segunda mão. E arranca a segunda mão, jogam Portugal, Suíça, Eslovénia e Itália. Por Portugal estão a jogar o João e o Ricardo e suspensa está a Kátia. Aqui vemos a italiana em busca do seu ovo. Aqui a eslovena de Rosa Forte a colocar o seu primeiro ovo, vai buscar o segundo, não há tempo a perder e aqui está a Kátia a tentar agarrar um dos nossos ovos, vai ver se não deixa cair, é já o terceiro ovo colocado pela Kátia no ninho seguro, e está ali coloca mais um ovo. Portugal já tinha, portanto, 3 dos 6 ovos que estão disponíveis. Quarto ovo para a Eslovénia. A Suíça também aqui em prova. A Suíça já vai no quarto ovo também. O peito italiano de um lado para o outro. E parece que terminou. Pelos sinais. A Kátia também já está no solo. E aqui temos as imagens de repetição da segunda mão. Os ovos no meio de muito fumo e os concorrentes a tentarem salvá-los. Aqui a concorrente italiana. Os resultados, 6 ovos para a Grécia, 6 ovos também para a França, para a Suíça e para a Itália. Portugal conseguiu só 5 ovos, 52 segundos. Vamos então ver o quadro relativo a este jogo. A França à frente com 8 pontos, Itália com 7 pontos, Suíça com 6 pontos. Portugal mais cá para baixo, em 6º lugar nesta tabela específica. Vamos ver quais são as modificações na tabela da classificação geral.
A Grécia em primeiro lugar com 23 pontos, Vila Franca de Xira com 17, em segundo lugar ainda, e terceiro lugar iseco para a Suíça e a França, depois um quinto iseco para a Itália e a Holanda, sétimo para a Eslovénia e oitavo para a Hungria. E depois de toda esta tensão, vamos então descontrair com as imagens de Vila Franca de Xira. A cerca de 30 km de Lisboa, Vila Franca de Xira é uma cidade de acessos fáceis. Com mais de 100 mil habitantes e uma área de 294 km², o concelho de Vila Franca de Xira possui grandes tradições históricas, bem como diversos pontos de interesse turístico. É muito antiga a reputação de Vila Franca como centro taurino por excelência. A criação e lide de cavalos e touros é uma atividade que tem caracterizado este município. A figura do campino é única em todo o mundo. Outros aspectos de interesse, sem dúvida, são a sua gastronomia, o artesanato e as singulares paisagens da Lesíria. A eletricidade nem sempre esteve nos hábitos dos cidadãos e, por isso, nessas alturas, havia que inventar outras formas de iluminação. Este quarto jogo relembra a época das velas e das tochas e é um jogo que vai exigir agilidade, já que ao mínimo descuido os concorrentes caem dentro da água com a tocha e tudo e, portanto, obviamente, ela apaga-se. Vamos ver se vai valer a pena Portugal jogar o joker neste quarto jogo. Ali que tirou da equipe o Taigri, o Laga de Olha, zoupa as suas possíveis. Eva pergunta quem joga o joker. Portugal responde que sim, que arrisca. O Laga de Olha, o Tchutarti Igri. E está tudo aposto para a primeira mão. Vão jogar a Itália, França, Eslovénia e Grécia. O escorrega está molhado e lá estão os concorrentes na piscina a tentar tudo por tudo para não molharem a tocha. Vão fazer o percurso até ao fim da piscina e depois vão colocar a sua tocha nestas plataformas metálicas que estão a ver. Há 8 tochas. Quando regressam, têm ali uma corda à disposição para voltarem ao topo do escorrega. Dificuldades aqui para a Grécia, de azul escuro. E já ali vai a Eslovénia, cheia de snica, aqui a concorrente italiana. Tem em pé, enfim, de outra forma seria quase impossível disputar este jogo, mas mesmo assim, como vêm com todo o balanço do escorrega, às vezes não é muito fácil. A Grécia colocou mais uma tocha, já está de regresso. Aqui os eslovenos a terminarem a sua prova, todos contentes, fizeram um bom tempo. O tempo limite era de 2 minutos. Os italianos também já colocaram as 8 tochas. Daqui a pouco vamos saber os tempos. A Grécia não concluiu a prova. Na segunda mão vamos ter a Holanda, Portugal, Hungria e Suíça. Denida à partida. E por Portugal vão estar a jogar o Bruno, o Américo, a Marta e a Susana. A Hungria rápida nesta primeira subida, já colocou 2 tochas. A Holanda aqui vai. Portugal já colocou 1. E eu temo que justamente uma das tochas portuguesas se tenha apagado. O ideal é eles deixarem algum espaço entre si, dentro de cada equipa, os vários concorrentes de cada equipa, deixarem algum espaço entre si quando descem,
para não irem cair uns em cima dos outros e não desequilibrarem os concorrentes que já estão dentro d'água com a tocha na mão. Portugal está a subir o escorrega neste momento, a Holanda já aqui vai com outra tocha. A Hungria já tem 3-5 colocadas. A Suíça também a subir. Eles estão descalços, é difícil esta subida. Mais duas tochas para Portugal. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tochas. A Holanda também a jogar muito bem. Esta concorrente suíça é completamente de rastro. Acham que valeu a pena apostarem o vosso joker aqui? Quer dizer, a gente nunca sabe, não é? Ao princípio, se a gente soubesse o destino. Mas agora já sabem como é que jogaram. Claro, não. A gente não se arrepende porque ainda há muito jogo para fazer e a gente recupera de certeza absoluta. Confiem em nós. Vão-se mudar, até já. Samo, Schwitzerska equipa e se contrária. Portugal, 6 tochas em 1 minuto e 38. A Eslovénia, 8 tochas em 1 minuto e 36. Portanto, o melhor resultado. A Grécia com o resultado menos feliz. Mesmo assim, Portugal vai lucrar com esta aposta de joker. Aqui fica com 8 pontos, dobrou portanto a pontuação. A Eslovénia em primeiro lugar neste jogo, a Grécia em último. É verdade, Vila Franca de Xira passa então para o topo da classificação geral com 25 pontos. A um ponto apenas está Agrínio da Grécia. Terceiro lugar para Biarritz com 22 pontos. E Gyula está para já em último lugar com 13. E depois deste quarto jogo, é a altura de Eva nos convidar a visitar Ormos, de onde vem hoje a equipa eslovena. Ormos é uma cidade pequena e pitoresca situada nas margens do rio Drava. A tradição de vida em Ormos é antiga, tendo pelo menos 3 mil anos. Estradas e culturas cruzaram-se aqui, influenciando a personalidade desta cidade. Este ano, Ormos comemora os 666 anos da sua Carta Foral. Ormos é realmente uma cidade única, onde novos e idosos coexistem tranquilamente numa paisagem natural aprazível. O cenário natural mais bonito é fornecido pelas suas inúmeras vinhas, responsáveis por um vinho de alta qualidade, e numerosas caves guardam ainda o líquido precioso para que o transeunte possa apreciar o vinho e matar a sua sede. Quem é que não gosta de namorar? Só que a forma como se namora hoje é seguramente diferente daquela pela qual os nossos antepassados namoraram, e bem. É que antigamente os rapazes tinham que passar por muitas provas de amor até conseguirem convencê-las a casar com eles. Hoje os nossos concorrentes também vão passar algumas peripécias, porque eles vêm lá de baixo e vão ter que trazer uma flor que vai crescendo, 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 até que ela cá em cima possa pegar nela, enfiá-la neste vaso, que por sua vez vai fazer descer um mecanismo que é no fundo uma escada de corda para que o Romeu possa vir ter cá acima. Vamos desejar boa sorte a Vila Franca de Xira e vamos a isto. Certamente. Ha capito tudo, é claro? Não. Não, estas coisas do telemóvel já facilitam muito os namoros. Vení. Mas aqui há um desencontro amoroso. Neste quinto jogo, o primeiro jogo fixo da noite, que nos tem acompanhado desde a primeira emissão dos Jogos Sem Fronteiras, as equipas jogam todas ao mesmo tempo. Há uma espécie de estafeta entre os dois Romeus, que vão passando um ao outro a flor que vão construindo, com um caule cada vez maior. Aqui estão os húngaros. Os eslovenos também numa correria. O tempo limite é de 3 minutos e 30 e por Portugal estão a jogar o João e o Ricardo, que são os nossos Romeus, e a Alexandra é a Julieta, que aguarda o Romeu ansiosamente lá em cima na varanda. Estamos a ver a flor eslovena, cada vez maior. Se a flor cair, ou se o concorrente cair daquela prancha, pode recuperar a situação.
Aqui estão os portugueses, os romeus latinos, o grego. Flores há em qualquer país, por isso continuam a ser um belo meio de conquistar as apaixonadas. E ali o esloveno. Portugal já está a subir pela escada de corda, a fazer uma belíssima prova. A Eslovénia vai agora tentar colocar o topo da flor no vaso. Há ali umas dificuldades para separar o topo do cal. E Portugal a assinalar fim de prova. Muito bem, esta prova do João, do Ricardo e da Alexandra. A Hungria e a França a tentarem finalizar as suas provas. A Eslovénia também a chegar. O italiano ainda ali a subir. A Suíça já lá está. O italiano ainda a tentar subir para a varanda. E a carregar no botão está com algumas dificuldades, com cara de poucos amigos. Tempo. Imagens de repetição da prova portuguesa com o nosso Romeu a chegar lá acima e a carregar no botão. E vamos ver os tempos. Portugal de facto com um bom tempo, 1 minuto e 52. Em segundo lugar ficou a França e terceiro lugar para a Hungria. Portugallo in testa per 8 pontos neste jogo para Portugal, que fica à frente. A França com 7 e Zeco com a Hungria. E 5 pontos para a Holanda. Terceiro lugar neste jogo especificamente. Vamos ver a classificação geral. Vila Franca de Xira à frente com 33 pontos, o Joker já jogado. Segundo lugar para Biarritz com 29 pontos, 26 pontos e também o Joker já apostado para a Grécia. E depois a Suíça, Eslovénia, Holanda, Hungria e Itália. O Fado Vadio, cantado pela voz de grandes fadistas, apresentado por João Ferreira Rosa e gravado em Casas de Fado, Retiros e Adegas. ...1978... com Rodrigo, João Braga e Estela Alves, entre outros, presentes nestas noites de fado. Como sabes, o fado é habitualmente ouvido em salões e em retiros, e a gente está a cantá-los em Alcochete, Fado Vadio, em Fados, domingo à noite, na RTP Memória, um novo olhar. São momentos que fazem parte de nós. São frases que ainda fazem eco. É o passado que ainda é presente. É o que vamos recordar numa conversa inesquecível. Inesquecível. Domingo à noite, na RTP Memória. Um novo olhar. Constelação estranhíssima. Um grupo sul-americano na Hungria a dançar Queen. É tudo muito estranho. É o primeiro momento de variedades desta emissão. Convosco, os Botafogo. We'll be right back.
make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. I want to break free. Will you do the fandango? Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Magnifico. I'm just a poor boy and nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no, we will not let you go. Let him go. We will not let you go. Let him go. Bismillah. We will not let you go. Let me go. We will not let you go. Let me go. We will not let you go. Let me go. Oh, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me. For me. For me. O jogo é inspirado nos jogos tradicionais que provavelmente vocês conhecem das feiras por esse país fora. Mas é, apesar de tudo, um jogo de força. Eles vão ter que atirar este, entre aspas, míssil ao longo desta calha para que ele venha bater numas caixas que aqui estão, que têm estrelas lá dentro. O objetivo é derrubar as estrelas para que a rapariga que está do outro lado possa pegar nas estrelas e colocá-las naquele painel. Enfim, cada equipa tem o seu. São quatro equipas a jogar de cada vez, portanto, duas mãos
Boa sorte, Vila Franca. Vediamo che il più determinato sicuramente chi punta il jolly. Vamos ver quem joga o joker. Ed eccoli qua, sono i concorrenti di Biarritz. E a França, Biarritz, che risca. In questo momento sono in seconda posizione in classifica generale, tentano quindi a Catarina relembra che eles estão em segundo lugar na geral e, portanto, vão tentar subir na classificação com esta aposta do joker. Na primeira mão vão jogar Portugal, França, Holanda e Grécia. Arranca esta primeira mão. A rapariga começa por tentar lançar o míssil. Jogam o Américo e a Kátia por Portugal. Diz a regra que após três tentativas mal sucedidas por parte da rapariga, o rapaz pode tentar lançar o míssil. Não foi o nosso caso, a Kátia conseguiu logo à cabeça derrubar as estrelas. Aqui temos os gregos, a holandesa a recolher as estrelas. O míssil vai subindo de nível e é evidente que, à medida que ele vai subindo de nível, a força necessária para o lançar vai aumentando. A Holanda já terminou uma prova espetacular. Portugal também já terminou a sua prova. Aqui os franceses, pelos vistos, jogaram bem o joker. E a Grécia está ainda a colocar as estrelas no seu painel. Ganharam ali algumas. E o rapaz a fazer sucessivos lançamentos para tentar derrubar as estrelas que faltam no painel. A Grécia já a única equipa ainda em prova. A única equipa desta primeira mão. E agora sim. Termina também o tempo limite, que era de 2 minutos. Sono pronti gli italiani, gli sloveni. Estão já alinhadas as equipas que jogam na segunda mão: Suíça, Eslovénia, Itália e Hungria. E parte proprio. E a partida, e a rapariga suíça tenta o primeiro lançamento. Agora é a vez da Eslovénia. Conseguiu derrubar as estrelas do primeiro recipiente. O rapaz vai tentar atingir o segundo nível. Também conseguiu. E o italiano a derrubar as estrelas para a sua colega e colocar no painel. E aqui os húngaros, quarta equipa desta segunda mão, a fazer também a sua tentativa. Já vimos aqui a Suíça a colocar as estrelas no painel. A húngara lá ao fundo. Quando os três primeiros alvos foram atingidos, o concorrente substitui os dois primeiros, pode colocar duas estrelas no míssil e voltar a lançá-lo. Digamos que volta a recarregar as munições. A Suíça já terminou, ali toda contente. A Itália ainda está em prova e a rapariga a puxar pelo seu colega de equipa. A Hungria parece também ter terminado. Fica ainda a Itália em prova, está a tentar chegar ao último nível. Mas não está fácil. É que hoje praticamente ninguém joga estes jogos tradicionais. Eles entretêm-se com jogos de computador e enfim, com outras coisas. Por isso, quando retomamos este entretenimento tradicional, ai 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 ai. Vediamolo insieme gli svizzeri. 18 estrelas para quase todas as equipas. A Itália ficou realmente só com 6. Portugal conseguiu as 18 estrelas em 1 minuto e 23. Melhor tempo fizeram a Holanda, por exemplo, e a França. Mas a Eslovénia foi quem conseguiu o melhor resultado, por isso mesmo neste jogo está à frente com 8 pontos. A Holanda com 7, 6 para a Hungria. Portugal em 6º lugar neste jogo com 3 pontos. A França conseguiu com o joker passar para a frente da tabela geral, 37 pontos. A um ponto apenas está Vila Franca de Xira, que também já jogou o joker. O terceiro joker foi jogado para já pela Grécia, que está em 5º lugar com 28 pontos, e Zeco com a Holanda.
vi porto nel sud della Svizzera. E è altura da Catarina nos convidar a visitar o extremo sul da Suíça. Conta 2600 abitanti. Andiamo insieme a Coldrerio. Coldrerio situa-se a sul do Colle degli Olivi. Esta velha comunidade apresenta construções antigas ao longo daquilo que era a Via Régia. Berço de Pier Francesco Mola, pintor célebre do século XVII, podemos ainda hoje admirar os seus frescos na igreja de Madonna del Carmelo. A igreja paroquial conserva um retábulo único com cenas da Paixão de Cristo. Descubra ainda as velhas casas patrícias, como o Palácio Cigalini. Coldrerio, a cidade natal da equipa suíça desta noite. Há muito que a aventura espacial encanta o homem. E desde que ela começou, já há vários foguetões, satélites ou naves espaciais foram lançadas para o espaço. Hoje a dificuldade não vai residir num lançamento, vai residir sim na construção deste foguetão que os concorrentes vão ter que fazer sobre esta base e com peças, enfim, nem sempre fáceis de encaixar, peças, por exemplo, como esta. Há mais peças, obviamente, e a concorrente vai ter ainda uma maior dificuldade porque está suspensa por um cabo e vai tentar fazer o foguetão com a ajuda e o balanço que o colega em terra lhe vai dar. Nous allons voir d'abord si un des pays désire jouer son joker. Il me semble que non. O meu colega Donc, francês pergunta se há alguém que queira arriscar o joker. Parece que ninguém se acusa. Attention. Prêt. E por isso começa a primeira mão com a Eslovénia, França e Itália. Aqui vemos os franceses. Ali os italianos vestidos de branco. Peça caída é recuperável. Mas interessa também que eles coloquem bem as peças do seu foguetão, porque senão a peça seguinte não vai seguramente ser fácil de encaixar. Aqui a rapariga eslovena, que está a tentar construir o foguetão para Hormoz. Os franceses ali um pouco às voltas. A eslovena de facto largou a peça. Vamos lá ver se a próxima, se depois consegue ser fixada. Aqui a italiana. É também um jogo de coordenação com o rapaz que está no solo, uma vez que a tática que eles escolhem é importante. Se eles as lançam mais em altura, por exemplo, ou mais em comprimento. Aqui os franceses. Muito bem encaixadas as peças, já têm dois elementos, com a base 3. Exatamente, a eslovena arriscou há pouco e agora cai tudo por terra. Na segunda mão vão jogar Suíça, Portugal e a Hungria. E por Portugal jogam o Bruno, a Marta, que está pendurada, e a Susana, que dá as peças. Vamos lá ver o jeito que nós temos para estas atividades espaciais. A Suíça deixou cair um dos elementos, vai ter que repetir a sua colocação. Sim, senhora, ficou, esta peça ficou. Eles às vezes querem ganhar tempo e querem lançar as peças mais longe, mas isso às vezes acaba por ser contraproducente. Vamos ver se a Marta tem a cabeça fria. Esta ficou torta, vai ser impossível colocar uma peça sobre ela. Vai ter que tentar de novo a colocação. A Suíça também não foi muito feliz, vamos ver outra vez. Ainda não chegou lá. O Bruno vai ter que lhe dar outro tipo de balanço. Aqui os húngaros de amarelo
A Suíça a recolocar um dos elementos, agora bem. Está periclitante o nosso foguetão. Duvido que aquela última peça encaixe. Não quero ser aguardenta, mas realmente... E vamos começar a terceira e última mão que reúne a Holanda e a Grécia. Arranca a terceira mão. Vamos ver que tal saem estes dois países. Aqui os gregos, a imagem, para a colocação do seu primeiro elemento. Foi pouco balanço. Nova tentativa e o elemento cai. A Holanda a conseguir colocar o seu primeiro elemento, um bocado torto. Ainda não é desta que a Grécia se safa. E os dois elementos holandeses a caírem. É por isso que nós fazemos jogos de construção quando somos pequeninos. É para treinar esta destreza. Agora sim, parece que a Grécia conseguiu colocar o primeiro elemento direitinho. A Holanda talvez se safe no elemento seguinte, vamos ver. Ganhar balanço, a concorrente grega. Dois elementos já colocados sobre a base para a Holanda. Meu Deus, eu não acredito que aquele foguetão chegue ao espaço com aquela inclinação. Aquilo parece a Torre Pisa, não parece um foguetão. Pois é, estava-se mesmo a ver. Estava-se mesmo a ver. É assim que eles vão gastando os dois minutos do tempo limite. Colocando peças que depois caem muitas vezes por terra. Nova colocação ali para os gregos, agora está direitinho. E agora sim, a Holanda conseguiu terminar, mas aquilo está a bailar, vamos lá ver se não cai. Parece que sim, terminou mesmo o seu foguetão, com os elementos todos e sem caírem. A Grécia ainda anda ali às voltas, a tentar queimar os últimos cartuchos e o resto do tempo limite. Já não vai terminar o foguetão. Portugal conseguiu colocar 3 elementos, melhor fez a Holanda, 4 em 1 minuto e 31, vamos ver. A Holanda fica então com 8 pontos neste jogo, 7 para a Grécia, 6 para Portugal, que está neste jogo em terceiro lugar. No fundo da tabela está a Itália, apenas com 1 ponto. E assim, Vila Franca de Xira passa para primeiro lugar com 42 pontos. A França está-lhe a roer os calcanhares com 39 pontos. Terceiro lugar para a Holanda com 36 e Zeco com a Eslovénia. E depois os restantes países. E vamos agora até Biarritz. Bem no coração do País Basco e em frente ao oceano, Biarritz seduz, hoje como no passado, pelo seu clima temperado, as suas praias revigorantes, pela sua hospitalidade e pela qualidade de vida que soube preservar. Para reencontrar a forma física, curas marinhas e talassoterapia são um convite irrecusável. Para os que gostam de golfe, surf ou rugby, Biarritz tem ainda a sedução do desporto. Para os mais exuberantes, a dança, a música, o fogo de artifício e a descontração são outras variantes. A temperar tudo isto, uma gastronomia rica e os jogos do casino. Noite e dia, Biarritz cultiva o espírito de festa. E vamos voltar ao espetáculo, é o convite de Daphne, para vermos agora o segundo momento de variedades com equilibristas húngaros, o duo Deltay. No one's ever done before.
lovers from dusk to dawn. I want you to dance it with you, to fire and water with you, I'd climb any mountain with you, and I'd buy a plane. I wanna feel the heat. Oficialmente não se fala de vacas loucas aqui na Hungria. E a prova é que nos restaurantes toda a gente come carne de vaca e toda a gente come miolos fritos. Mas que estas vacas são um bocado passadas, são. Isto pelo método que elas resolveram escolher para atravessar o rio que vão ver daqui a pouco. Vamos então acompanhar este jogo número 8, já quase quase na reta final desta emissão. Επιστρέφοντας, θα μας γυρίσει με τον αγαπημένο της Μοσχαράκο. Η Δάφνη explica que nesta primeira mão vão jogar a Suíça, Hungria, Holanda e Itália e aposta um joker a Hungria, Suíça e Holanda. Δύο λεπτά, δύο γύρι, δύο αγόρια, δύο κορίτσια, δεν είναι της φυριχτούλα σου. Attention. Arranca esta primeira mão, o tempo limite é de 2 minutos e 30 e as vacas têm que atravessar o rio com umas patas num barco e outras patas noutro barco. E eu falei nas vacas porque cada equipa vai ter duas vacas a fazer a travessia. Digamos que a primeira vaca vai agora buscar a sua colega ao lado lá. E é justamente a partir do momento em que a segunda vaca se junta a estes dois barcos que as dificuldades começam, até, enfim, em termos do equilíbrio. Vai entrar a segunda vaca, aqui em primeiro plano temos a Suíça, aqui os húngaros. Já estão as duas vacas colocadas. Depois existem aqueles troncos ali pelo meio para os obrigar a fazer um ligeiro slalom. As vacas têm que estar na posição inversa relativamente uma à outra. E temos os suíços a tentar regressar. E para já parece que vão ser os primeiros a terminar a prova. As vacas saem e já está para a Suíça. A prova foi feita com relativa facilidade. Ali os holandeses também a tentarem concluir a prova. Os húngaros, vestidos de amarelo. Este é Wagner Correia que está a ver o que é que aconteceu a uma das vacas suíças. E em prova ainda os italianos, estão ali com algumas dificuldades e já não vão conseguir terminar a prova. Itália hoje está mesmo com azar. Aqui imagens de repetição, depois das vacas estarem praticamente todas nos barcos. Temos ainda a Itália lá ao fundo. E agora vamos preparar-nos para a segunda mão, até porque Portugal joga agora. A par da França, Grécia e Eslovénia. Arranca a segunda mão. Por Portugal jogam o João e o Ricardo, que são as nossas vacas. E a Alexandra e a Kátia têm por missão remar e bem. Cá estão elas com a primeira vaca. Aqui os franceses. Vêm tentar ir buscar a segunda vaca à outra margem do rio. A Grécia é a equipa mais avançada no percurso. Vai recolher agora a sua segunda vaca. Cá está ela a tentar entrar. Grandes movimentações ali.
Ai meu Deus, estava-se mesmo a ver com aquela vaca e a água. A posição realmente é complicada. Portugal já tem as suas duas vaquinhas dentro do barco. Já está praticamente na outra margem, as vacas já a sair, mais adiantadas que as vacas gregas. Portugal a terminar em primeiro lugar esta segunda mão. A seguir termina a Grécia. Houve ali uma vaca que foi ao banho e que, portanto, tem que subir primeiro para cima do barco. A ginástica que estas vacas têm de fazer, meu Deus. Já estão de tamancas no ar. E vem aí também os eslovenos. Perdemos, entretanto, o rasto às vacas francesas. Os eslovenos são os terceiros a chegar e a França está ali ainda um bocado desesperada, já não vai terminar a prova. O que é que te aconteceu aí? Foi quando eu ia descer da piscina, bati com a canela, então magoou-me imenso para não ir ao banho, tive que fazer tudo por tudo e então magoei-me. Estou um bocado aflita, mas... Mas Vila Franca vai agradecer esse esforço. Acham que vos correu bem este jogo? Correu, correu lindamente. Acho que sim. Por até agora tem corrido. Qual é a vossa expectativa a partir daqui? A partir daqui, sempre fazer o melhor possível, sempre dar o máximo. Sempre tentar ganhar. E muita alegria, muita alegria. Tem que ser. Temos só mandar as nossas sinceras melhoras para o nosso amigo Ricardo, que ficou em Vila Franca de Xira devido a uma fratura na clavícula. As melhoras para ele. Viva o Ricardo! Só miminhos para o Ricardo. Quanto a nós, faltam ainda dois jogos para se apurar o vencedor desta noite. Melhor tempo para a Suíça, 1 minuto e 49 e 1 segundo de diferença para Portugal, 1 minuto e 50. Foram os dois melhores tempos e isso reflete-se neste quadro relativo ao jogo número 8. Menos feliz foi a França. Mesmo assim, tendo ficado em segundo lugar neste jogo, Vila Franca continua à frente, 49 pontos, segundo lugar exequo para a Suíça e a Holanda, e depois a Hungria, França, Grécia, Eslovénia e Itália. Ελλάδα Αγρίνιο και Σλοβενία Ορμός με 39 στην έκτη θέση και στην 8η θέση βρίσκεται η Ιταλία και το Μπελμόντε Μεζάνιο. Και κάπου εκεί στην κεντρική Ελλάδα, στη Στερεά, e agora vamos dar um salto até à cidade de onde vem a equipa grega desta noite, Αγρίνιο. Από το ποταμό των Αιχελώων, Αγρίνιο. A cidade de Αγρίνιο, na zona oeste da Grécia, conta com 80 mil habitantes. A cultura e o comércio do tabaco tornaram-na num ponto económico forte da região. Mas Αγρίνιο tem também um património arqueológico que remonta ao Neolítico e ao período romano. Por exemplo, em Termos, perto de Αγρίνιο, a introdução do modelo da Confederação acabou por constituir um exemplo governativo para muitos países. A cidade de Αγρίνιο e a área circundante constituem também uma das maiores áreas europeias de interesse ecológico e biológico, formando uma notável reserva natural com os seus três lagos, o Tricónida, o Lysimáquia e o Amvráquia. Venha descobri-los. Este jogo parece feito para liliputianos no país de Gulliver. De facto, esta cómoda enorme vai ter que ser escalada pelos nossos concorrentes, porque dentro destas gavetas existem objetos que eles vão ter que descobrir e depois levar até lá acima. Só que algumas destas gavetas são falsas, não abrem. E por isso mesmo, nem sempre, eventualmente, eles acertarão. Vamos apoiar mais uma vez Vila Franca de Xira e vamos a isto. Esta é Maria Borbas, a apresentadora húngara, que pergunta quem é que arrisca o joker. A Itália e a Eslovénia. De resto, eles tinham que jogar o joker agora, porque no jogo número 10, que já tem por si pontuação a dobrar, ninguém podia fazê-lo. Vamos então à primeira mão. Jogam a França, Itália, Portugal e a Grécia. Portugal está ali a jogar com o Américo. Está a tentar abrir as gavetas, descobrir quais os objetos que lá estão dentro.
Aqui temos o concorrente francês. Aqui o grego a colocar um dos objetos lá dentro, dois. Há 14 possibilidades para trepar esta cómoda, mas há de facto também as tais falsas gavetas de que vos falava. E os objetos são seis. A Grécia já tem ali três objetos, a Itália, se não me engano, três também. Os objetos são vários: um joker, um triciclo, uma almofada, uma bola, uma boia e um peluche. O Américo ainda ali às voltas com as gavetas a tentar ver quais é que abrem e quais é que são falsas. A França já terminou a sua prova, já lá está em cima. Os italianos a caminho. E o Américo já subiu. Agora a Grécia. Penso que a Grécia não terminou a prova. Aqui a subida do francês, o final de prova, ao colocar a bola lá dentro. Na segunda mão vão jogar a Eslovénia, Suíça, Hungria e Holanda. Esse desta segunda mão, o tempo limite é de 2 minutos. Joga apenas um concorrente por equipa, o concorrente masculino. A Holanda e a Hungria para já acertaram nas gavetas boas. A Eslovénia a colocar a boia lá dentro, atrás daquela rede. E há uma certa ginástica para eles conseguirem subir de nível e de gaveta para gaveta. Uma boia para a Suíça. Aqui a Hungria a jogar, a equipa aqui a linha com a Maria Borbas. Normalmente a gaveta lateral lá de cima não abre, há uma em baixo que essa sim é uma gaveta boa, por assim dizer. A Eslovénia a terminar já a sua prova e a Holanda penso que vai a caminho do mesmo. Está a contar os elementos a ver se tem tudo e já está. Aqui os resultados, a França e a Holanda fizeram realmente os melhores resultados. Portugal colocou apenas 5 elementos, o Américo baralhou-se, pensou que já tinha os 6. E assim a França e a Holanda ficam à frente da tabela relativa a este jogo específico. Terceiro lugar para a Eslovénia, quarto lugar para Portugal com 5 pontos. Vamos ver as alterações na classificação geral. Portugal, com o seu despiste, desceu para segundo lugar, cedendo a liderança a Larbeck da Holanda, que fica com 55 pontos. Terceiro lugar para a Eslovénia, quarto para a Suíça, quinto para a França, sexto para a Grécia, Zeko com a Hungria e oitavo para a Itália. Todos jogaram já o jogo. Rui Veloso, 35 anos de carreira ao vivo. 6 de novembro, Lisboa Mel Arena. 3 gerações cantam os temas de uma vida. Dia 6 de novembro, em Lisboa. Bilhetes já à venda. A altura agora de a Maria Borbas nos convidar a dar um salto até Gyula. O primeiro documento a mencionar Gyula data de 1313. Hoje é uma das principais cidades húngaras, situando-se no sudeste do país. Foi aqui que nasceu Liszt, famoso compositor clássico e que assinou a partitura do hino nacional húngaro. Durante mais de 5 séculos, Gyula foi uma prefeitura. E um dos momentos históricos que mais marcou a atual cidade foi a ocupação turca, que durou 129 anos. Nos anos 60 descobriram-se aqui águas medicinais e desde então, graças às termas do seu castelo, Gyula tornou-se numa das mais importantes estâncias termais da Hungria. Mas o castelo acolhe igualmente diversas manifestações culturais que esta cidade de 35 mil habitantes o convida a descobrir. E
com Portugal no segundo lugar, estamos obviamente mortinhos de saber como é que esta noitada vai acabar. É o habitual décimo jogo, o segundo jogo fixo de todas estas emissões, que vocês já conhecem quase melhor que eu. Eles vão a nave tentar salvar a sua donzela. Vamos ver. Bravíssime! Neste último jogo jogam todas as equipas ao mesmo tempo. O primeiro a saltar para Portugal vai ser o Bruno, o segundo a saltar o João e a nossa donzela amarrada ao mastro é a Susana. A largada é feita a tiro de canhão. Um dos momentos mais difíceis desta prova é subir para a rede. Mas Portugal está a safar-se muitíssimo bem. O Bruno já lá está dentro do barco, o João vai a caminho e a Susana espera-os impacientemente. Com o Pancho Lovano a chegar. As raparigas estão atadas com várias cordas. Uns desatam umas, outros desatam outras. E Portugal neste momento já está a regressar, fez uma prova muito rápida. Eles têm que pisar esta rede quando do regresso, se não são desclassificados. Os concorrentes estão todos a lançar-se à água. Portugal já está a chegar e a Eslovénia também. Meu Deus, que confusão! Está o Valdemir a controlar se com as outras equipas se corre tudo bem. Portugal muito contente, razões de sobra têm o Bruno, o João e a Susana. Os franceses e húngaros, os holandeses também. E aqui temos a imagem de repetição da chegada dos concorrentes à rede quando tentam subir para o barco, o primeiro e segundo concorrentes, e cá estão os resultados. Vamos ver Portugal, 1 minuto e 6, um belíssimo tempo, apenas superado pela Eslovénia que fez 1 minuto e 5, portanto 1 segundo de diferença. Muito bons resultados. Vamos ver o que é que isto dá em termos da classificação. Neste jogo, a Eslovénia à frente com 16 pontos, Portugal com 14, Itália com 12. Seguindo depois a Suíça, Hungria, França, Grécia e Holanda. E vamos saber daqui a pouco quem é que vence esta quinta emissão. Em oitavo lugar ficou a Itália com a sua equipa de Belmonte e Mezzanio, 41 pontos. Foi difícil esta emissão para a equipa italiana, diz Maria Teresa Pinta. Sétimo lugar para a Grécia com Agrínio. 48 pontos, Agrínio! Sexto lugar fez Giula, a equipa da casa conseguiu somar 50 pontos. Quinto lugar para Biarritz com 54 pontos. Cá estão eles. Um quarto lugar para Larbeck da Holanda, somou 57 pontos. E agora vem aí os três desejados lugares cimeiros. Mas antes, esta é a concorrente eslovena que foi considerada a melhor concorrente com melhores resultados ao longo de toda esta quinta emissão. Terceiro lugar foi conquistado por Caldrério da Suíça com 60 pontos. Uma das suas concorrentes vai receber a taça. Um segundo lugar para Ormoz com 67 pontos. E isto significa que, já perceberam, Portugal acaba de conquistar o primeiro lugar com 68 pontos. Vila Franca de Xira está claramente de parabéns. O seu treinador e também Rui Pinheiro, o selecionador das equipas portuguesas, que acompanha de perto a sua forma física e que tem hoje também motivos de sobra para estar contente. Esta é a segunda vitória de Portugal este ano, a segunda vitória em 5 emissões já disputadas. É a altura de nos despedirmos, pelo menos
Assim fará Maria Teresa Ruta, de Itália, a quem coube o maior protagonismo nesta emissão. E termina assim esta quinta emissão dos Jogos Sem Fronteiras, com uma vitória estrondosa da equipa de Vila Franca de Xira. E para a semana há com certeza mais jogos, mais expectativa e mais alegria. Então até lá.